Não é justo eu ficar calado. Eu não sou covarde. Nessa reta final da corrida eleitoral, Nicolas Ferreira está apoiando Pablo Marçal? Uma coisa eu sei. Ele não está sendo apoiado por ninguém no sistema. Está sem televisão, está sem rádio. Marco Feliciano está apoiando Pablo Marçal? Nós vamos eleger um prefeito e consagrarmos um pastor de igreja aqui em São Paulo. Pergunto isso porque a fé e a forma de crer em Deus de um candidato está sendo questionada. O que Nicolas e Feliciano disse que deixou Silas Malafaia tão revoltado? Isso é uma vergonha, gente! Esse cara é uma farsa enganando o povo de São Paulo. Você vai ver isso tudo agora. Se você quer ficar por dentro de tudo o que acontece no meio gospel e também na grande mídia, se inscreva agora em nosso canal, ative o sininho e coloque para receber todas as nossas notificações, dê um toque no botão curtir para nos apoiar e sem muita demora, vamos ao vídeo. Nesse embate entre Silas Malafaia e Pablo Marçal, parecia que muitos pastores e políticos estavam em cima do muro. Um deles era o pastor Marco Feliciano, que veio em suas redes sociais e disse isso. Confira. Eu sou o pastor Marco Feliciano, deputado federal de São Paulo com 4 mandatos. Sempre defendi meus pensamentos e a minha crença com toda a minha força. Eu já apanhei literalmente para defender o nosso pensamento conservador e você sabe disso. Eu já dei provas da minha lealdade e fidelidade. E eu sei que seria 1000 vezes mais cômodo para mim ficar calado nesse momento do que falar o que eu vou falar aqui. Mas eu não sou covarde. Eu já sofri injustiças. E sei como é ruim não ter ninguém do nosso lado. Estou com algumas perguntas entaladas aqui na garganta. Nós vamos eleger um prefeito ou consagrarmos um pastor de igreja aqui em São Paulo? Pergunto isso porque a fé e a forma de crer em Deus de um candidato está sendo questionada. A fé de Pablo Marçal. Por que cobra um posicionamento sobre impeachment de um ministro do STF de um candidato, mas não cobra o mesmo dos outros candidatos? Falo isso porque só um candidato é cobrado. Pablo Marçal. Por que atacam um candidato com discurso conservador e não atacam um candidato do partido de extrema esquerda, que é a personificação de tudo aquilo que nós, cristãos conservadores, condenamos? Mas atacam Pablo Marçal. Eu peço, portanto, aos meus amigos, políticos e religiosos, a quem sempre dediquei minha lealdade, sempre mostrei minha fidelidade e a quem sempre dei o meu respeito, que nesse momento respeitem a minha opinião. Não é justo ver a imprensa esquerdista destilar ódio contra Pablo Marçal e ficar quieto. Não é justo ver a máquina pública ser usada para destruir a reputação de quem não tem nem tempo de TV para se defender e a gente ficar quieto. Não é justo ver Pablo ser atacado e ficar calado. Não é justo. Eu sou amigo do Pablo há muito tempo. Não é justo eu ficar calado. Eu não sou covarde, portanto eu repito aqui a palavra de um homem muito sábio que Deus sabe o quanto eu respeito. Eu sou aliado, mas não sou alienado. Eu sou livre para pensar e apoiar quem o meu coração desejar. E eu espero que me respeitem por isso. É a democracia. Sabe, eu estou político há 4 mandatos, sem apoio de nenhuma grande denominação. Sempre fui eu, minha família, meus pouquíssimos amigos, o carinho de milhares de irmãos do estado de São Paulo e a bondade do meu Deus que me deram esses mandatos. Eu já fui injustiçado, fui caluniado, fui perseguido e sofri até violência física. E sempre amarguei, ao lado destes que eu citei aqui, as dores e as lutas. Os grandes sempre ficaram calados. Então, eu sinto o que você está sentindo, Pablo. E como político paulista, Pablo, eu te admiro. E como pastor evangélico, eu oro por você e pela sua família e por tudo aquilo que Deus tem te dado, porque eu imagino quão grande já está sendo a retaliação e o que vem pela frente. Então a minha oração está com você, Pablo, para que Deus te dê força para você cumprir a sua missão. E mesmo respeitando quem pensa diferente, eu, como eleitor paulista, voto em você, Pablo. Quem também decidiu sair de cima do muro e praticamente defendeu o Pablo Marçal foi o deputado federal Nicolas Ferreira, que disse isso. Confira. Eu prefiro perder em pé do que ganhar de 4. Campanha de Ricardo Nunes está nervoso e irritado comigo, porque eu estou pedindo para que o povo cobre eles. O político tem que ser feito é cobrado mesmo, pô. As eleições é a galinha de ovos de ouro desses caras. E a prefeitura de São Paulo tem mostrado uma grande galinha dos ovos de ouro desses caras. Por que o Kassab tem tanta parte no governo de São Paulo?
Porque ele é o nosso grande inimigo. O nosso grande inimigo é Alexandre de Moraes. Como que eu vou pressionar o Kassab? Falar com ele que nós vamos fazer manifestação? O Kassab está cagando para isso. A única coisa que esse cara se importa é o poder pelo poder. E é por isso que eu não posso deixar essa oportunidade parar, passar. Mesmo que a gente perca, perdemos as eleições. Caguei! Desde quando a gente está super preocupado com a eleição de São Paulo? Por que, que a direita não levantou ninguém para a prefeitura de São Paulo? Aí agora quem chutar no início para cima da gente? Que merda é essa? Aí você vem falar comigo, e a questão do Pablo, etc e tal. O Pablo tem várias ressalvas com ele, e por isso não me posiciono no primeiro turno, e no segundo turno vão posicionar agora. Uma coisa eu sei, ele não está sendo apoiado por ninguém no sistema. Está sem televisão, está sem rádio, e tem ficado aí sozinho. Mas o cara pode ser venenoso lá da frente. Pô, você tem dois copos. Um copo que você tem certeza que tem veneno, e o outro talvez não tenha. Qual que você toma? Para quem sabe ler, é um pingaleta. E posso ser sincero, cada vez mais as pessoas estão ficando indignadas com quem simplesmente não está sendo contra o sistema, poxa. Eu vou falar do Kassab, eu vou falar do Nunes, eu vou falar de todos eles. Eu não devo nada a esse pessoal, Alan. Você não deve nada. O povo brasileiro não deve nada a eles, não. Pelo contrário, se alguém deve alguma coisa, são eles. Porque até hoje eu recebo mensagem de esposas de que maridos estão presos por conta de ter falado que ia cagar lá no Planalto. Depois de ouvir Nicolas Ferreira, Silas Malafaia veio em suas redes sociais e não poupou palavras em cima do jovem e disse tudo o que estava engasgado. Confira. Povo abençoado do Brasil, a piada do ano é dizer que Pablo Marçal é da direita. Quem tem boca fala o que quer. O que prova você ser alguma coisa não é o que você diz, são seus atos, suas atitudes e sua história. Eu vou submeter Pablo Marçal a um simples teste para você saber se ele é da direita ou não. Vamos lá? Nos últimos 5 anos, o maior embate nosso é ideologia de gênero. Essa praga que quer erotizar crianças em escola. Quando é que você viu um vídeo de Pablo Marçal contra isso em 5 anos? Lugar nenhum. Outra. Ano passado, o PL 2630, PL da censura, Lula, toda a esquerda e Alexandre de Moraes queriam aprovar esse lixo. Foi uma guerra. Mobilizamos gente para poder pressionar deputados. Onde é que estava Pablo Marçal? Qual o vídeo que ele fez? Qual a mobilização que ele fez na rede dele? Nenhuma. Quer ver outra? 25 de fevereiro desse ano, a mega manifestação na Avenida Paulista. Onde é que ele estava? Escondido em algum lugar, porque lá não estava. 21 de abril, no Rio de Janeiro, a grande manifestação, também não estava. 7 de setembro desse ano, chegou no final para lacrar. Por que ele chegou no final? Porque ele sabia que a manifestação era para pedir o impeachment de Alexandre de Moraes e denunciar os seus crimes. E outra. Em 2 anos, não tem uma palavra de Pablo Marçal contra Alexandre de Moraes. Esse é o cara da direita? Mentira. Está reprovado. Agora, preste atenção o que ele fala sobre essa questão de impeachment de Alexandre de Moraes. Preste atenção. Porque essa é uma pauta prioritária da direita, o impeachment de Alexandre de Moraes. Não, da direita não. Isso é do Bolsonaro, do Malafaia. Porque essa é uma pauta prioritária da direita, o impeachment de Alexandre de Moraes. Não, da direita não. Isso é do Bolsonaro, do Malafaia. Quer dizer que o impeachment de Alexandre de Moraes é coisa de Malafaia e Bolsonaro. Isso é um absurdo, gente. Isso é uma afronta, é um deboche a todo mundo que pertence à direita. Agora, o que eu vou falar aqui é sério. Um camarada que nem tirou a fralda na política e que pertence ao PL, o partido de Bolsonaro, gravou um vídeo para ajudar esse psicopata mau caráter de Pablo Marçal. Ele fala um monte de asneira, mas eu vou destacar aqui algumas. Ele disse no vídeo que o prefeito a quem Bolsonaro apoia está rodeado de vagabundos e pertence ao sistema. Significa que também Bolsonaro está rodeado desses caras, já que apoia o prefeito e que pertence ao sistema. E que Pablo Marçal não pertence ao sistema. Eu provo que Pablo Marçal pertence ao sistema. Ele faz o jogo de Alexandre de Moraes e já disse que se for eleito prefeito vai governar com a maioria dos partidos. Agora, você que pertence ao PL, Bolsonaro nunca pediu a ninguém do PL para apoiar o candidato dele, que é o prefeito. No mínimo, você deve respeito e consideração a Bolsonaro. Tinha que ficar de boca fechada, porque eu amo o Bolsonaro, eu até dou a minha vida por ele. Deixa de conversa fiada. Você está fazendo o jogo desse psicopata farsante. Eu fico bobo, gente. Eu queria entender. Um cara aparece de repente e a direita fica encantada. O cara não tem história na direita. Ele é uma intromissão. Isso é uma vergonha, gente. Esse cara é uma farsa enganando o povo de São Paulo. Essa que é a verdade. Além de defender Pablo Marçal,
Nicolas Ferreira também diz tudo o que ele pensa sobre o atual momento político do país. Confira. Eu vou falar de todo mundo, meu parceiro. E se lá vocês, eu quero que vocês realmente não tenham paz. E se dependem de mim, não vai ter paz. Se eles acharam que esse meu primeiro vídeo abalou eles, eles não sabem que tem mais três. Aí você vem falar comigo, ah, e a questão do Pablo, etc e tal. O Pablo tem várias ressalvas com ele. Uma coisa eu sei, ele não está sendo apoiado por ninguém do sistema. Muita pressão, tem sofrido muita pressão. A Constituição, quem fez foi um bando de garantistas que não consegue garantir nada pro povo. Que democracia é essa que só vai contra uma parcela da sociedade? Alexandre de Moraes já botou algum deputado de esquerda na cadeia? Alexandre de Moraes já colocou algum apoiador da esquerda na cadeia? Alexandre de Moraes já derrubou alguma conta de jornalista de esquerda? Alexandre de Moraes já derrubou alguma conta de rede social de deputado de esquerda? Claro que não, pô. Então vai se ferrar a democracia de vocês. Eu não me virei deputado e eu viro uma outra entidade, não. Eu continuo sendo Nicolas, poxa, indignado. Tenho 28 anos, eu escuto as pessoas. Sabe por que, as pessoas estão putas? É porque que esse sistema de poucas pessoas domina todo mundo, pô. Então é o seguinte, se os meus vídeos não impactam ninguém, por que o senador Irajá tava falando que eu sou o garoto que quer botar fogo no Brasil? Eu sou o garoto imaturo que quer botar fogo no Brasil? Quem tá preocupado com a democracia, então é Irajá, lá de Tocantins, né? Que ninguém conhecia, agora todo mundo conhece, pela frouxidão dele aí quanto ao posicionamento. Porque é o seguinte, eu não tô pedindo pras pessoas irem lá e bater no político, não. Ir lá e xingar ele, não. Eu tô pedindo pra ele ser cobrado. O que o político, o mínimo que ele pode ser é cobrado, ora. Já sabe, tá nervoso. Campanha de Ricardo Nunes tá nervoso, irritado comigo, porque eu tô pedindo pra que o povo cobre eles. O que o político tem que ser feito é cobrado mesmo, pô. Se alguém vier me cobrar, eu vou falar. Se alguém me parar na rua, eu vou conseguir aguentar a pressão. Agora, eu posso aguentar a pressão de ser multado porque eu cometi o crime de usar a rede social. Eu posso aguentar a pressão de gente fazendo fake news com o meu nome. Eu posso aguentar a pressão com gente atacando a minha família. Agora, esse bando de vagabundo, igual, por exemplo, o Kassab, vários outros, né, que sustentam a ditadura do Moraes, vão passar ileso? O mínimo que eu posso fazer é jogar luz nisso. Aí o Kassab vai lá e ferra o Bolsonaro, ninguém sabe quem ele é. Agora não. As pessoas estão sabendo quem ele é. E a minha intenção é jogar luz nisso. Pra, por exemplo, quando o Gilmar Mendes chegar e falar, nossa, eu não posso andar em paz nem mais em Lisboa, porque quando eu chego lá tem gente, por exemplo, que me xinga. É isso mesmo que eu quero. Eu quero que esse povo a vida inteira passe a pedir comida no iFood. E se lá que vocês, eu quero que vocês realmente não tenham paz. E se dependem de mim, não vai ter paz, Yala. Exclusivo aqui pro Terça Livre. Se eles acharam que esse meu primeiro vídeo abalou eles não sabem que tem mais três. Eu só não soltei ainda, porque eu tô em correria de agenda, não consegui ir lá gravar pra poder fazer o vídeo direitinho, pra poder editar. Agora, eu vou falar de todo mundo, meu parceiro. Eu vou falar do PP, eu vou falar do MDB, eu vou falar do Temer, eu vou falar do Kassab, eu vou falar do Nunes, eu vou falar de todos eles. Eu não devo nada a esse pessoal, Alan. Você não deve nada. O povo brasileiro não deve nada a eles, não. Pelo contrário, se alguém deve alguma coisa, são eles. Porque até hoje eu recebo mensagem de esposas de que maridos estão presos por conta de ter falado que ia cagar lá no Planalto. E estão tomando 17 anos de cadeia, enquanto o STF está soltando gente do PCC, do Comando Vermelho, restituindo bens para quem comanda a facção criminosa. Aí você vem me perguntar, onde que tudo isso começou? Não sabe quando começou isso? Quando um monte de gente covarde ficou calado quando o Terça Livre foi derrubado no Brasil. Quando é pra poder cobrar, né? Quando o Lula pedia, não vamos dar paz pra eles, ir na casa de cada um deles, aí é uma cobrança democrática. Quando eu simplesmente peço pros senadores se posicionarem, olha, se posicionem. Um possível impeachment do Alexandre de Moraes, o que você faria? Olha só que tranquilidade é a vida de um senador, né? O cara tem a certeza que durante 8 anos, depois que ele ser eleito, ele tá com a vida tranquila. Porque ninguém vai cobrar ele. Olha só que falta de noção da realidade o Nunes tem. Pra poder falar pra eu arrumar minha casa primeiro, porque tem 20 deputados do PL que não assinaram lá o pedido de impeachment. Bom dia, Ricardo Nunes. Bom dia, tá? Porque eu acho que você tava dormindo. Desde sempre a gente falou que tem 20 prostitutas do PL que sempre votam com o governo Lula. E deputado não vota impeachment de ministro do STF. São senadores. Então ele simplesmente bota, coloca lá um fantoche, um espantalho pra poder tirar a atenção. Sendo que, na verdade, a maioria dos senadores que não se posicionaram ainda é do PSD. E quando são cobrados, dá piti, como, por exemplo, o Irajá. E eu não sei se terça-feira ou quarta agora eu vou estar lá no Tocantins. Vai ser bom demais. Vou estar lá na terra dele e mais uma vez reafirmo, em 2026 vai ser o último mandato do Irajá que eu vou fazer campanha para qualquer outra pessoa que se candidate para Senado que seja de direita, e esse cara não vai ter mais a vaga dele no Senado. Para todos aqui, eu posso ter muitos efeitos.
talvez aí seja um pouco excessivo, talvez eu tenha dificuldades com outras coisas, mas posso falar uma coisa? Eu jamais irei me privar daquilo que eu acredito que é certo, mesmo que esteja um monte de gente contra mim. Tem grandes histórias de grandes homens que até a própria família deles estava contra eles, mas ele permaneceu. E ele ficou na história como aquele que, de fato, mesmo com toda a pressão do coletivo, ele permaneceu naquilo que ele acreditava. As eleições é a galinha de ovo de ouro desses caras. E a prefeitura de São Paulo tem mostrado uma grande galinha dos ovos de ouro desses caras. Por que que o Kassab tem tanta parte no governo de São Paulo? Por quê? Ele é o nosso grande inimigo. O nosso grande inimigo é Alexandre de Moraes. Não tem nada mais importante do que derrubar esse cara. Não tem nada mais importante do que desestabilizar o cara que está destruindo a nossa democracia. E aí, o que que nós vamos fazer? A gente vai deixar as eleições passar? E como que nós vamos pressionar esses caras? Como que eu vou pressionar o Kassab? Falar com ele que nós vamos fazer manifestação? O Kassab tá cagando pra isso. A única coisa que esse cara se importa é o poder pelo poder. E é por isso que eu não posso deixar essa oportunidade passar. Mesmo que a gente perca, perdemos as eleições. Caguei! Desde quando a gente tá super preocupado com eleições de São Paulo? Por que que a direita não levantou ninguém pra prefeitura de São Paulo? Aí agora quem chutar no início pra cima da gente? Que merda é essa? Agora todo mundo tem que se curvar perante um cara que tem zero conexão com a gente. Que até pouco tempo tava se vangloriando de ter vacinado. Ou seja, a grande questão é que não dá pra poder engolir esse cara. Eu prefiro perder com dignidade do que ganhar sem honra. Aí você vem falar comigo, e a questão do Pablo, etc e tal. O Pablo tem várias ressalvas com ele. Como, por exemplo, o amor que ele tem com relação à China, com relação ao plano de governo dele de reconhecimento facial, de algumas coisas que saiu aí na mídia, e eu não sei se é verdade ou se é mentira, mas com relação à carta de Trump, que não era verdade, com o apoio de um pastor, que não era verdade. Poxa, é um cara que surgiu agora, tenho de fato as minhas dúvidas, e por isso não me posiciono no primeiro turno, e no segundo turno vou me posicionar agora. Uma coisa eu sei, ele não está sendo apoiado por ninguém do sistema, isso sim, ele não está sendo apoiado por ninguém do sistema. Está sem televisão, tá sem rádio, tem ficado aí sozinho. Mas o cara pode ser venenoso lá da frente. Pô, você tem dois copos. Um copo que você tem certeza que tem veneno. E o outro talvez não tenha. Qual que você toma? Pra quem sabe ler, é um pinga-lê. Então, olha só. Se lá na frente, Pablo trai a direita, ele vai sofrer as consequências. Porque ninguém que traiu a direita passou impune. Ninguém. Desde Dória até Joyce Haussmann, Frota, até Bebiano, Major Olimpo, ninguém. O que eu estou vendo é que as pessoas, de fato, estão carentes também por alguém que, poxa, fale o que, o povo quer, no sentido de bater nas pessoas que a gente quer que a gente bata, no sentido de jornalistas, de descredibilizar essa classe nojenta, de apontar quem são as pessoas no sistema. E posso ser sincero, cada vez mais as pessoas estão ficando indignadas com quem simplesmente não está sendo contra o sistema, poxa. Então, assim, eu estou fazendo literalmente tudo isso de apontar um sistema para poder pressionar os inimigos do Bolsonaro, os inimigos da direita, aqueles que ferraram o Bolsonaro deixando ele inelegível. O partido, por exemplo, do PDT, foi quem entrou com a ação para poder deixar o Bolsonaro inelegível por conta de uma reunião de embaixadores. Eu não acredito nessa democracia desses caras. Que pena que eu não tenho nenhuma caneta para poder resolver tudo isso. Agora, se algum dia estiver em minhas mãos para poder fazer isso, é claro que eu não vou falar que eu tenho uma bala de prata. Agora, você pode ter certeza que até hoje, na minha vida, eu nunca tive que tomar nenhuma decisão na política que eu tivesse que exercitar a minha coragem. Nunca. Nunca, nunca, nunca. Você pode ter certeza disso. Eu escuto as pessoas, eu vejo o coração delas. Eu sei o quanto que todo mundo tá doido pra ver o Brasil ficar melhor. O problema é que tem um bando de gente que tá solta que deveria estar presa. Não é simplesmente, vou entrar com um processo. Não, os nossos inimigos deveriam estar presos. E tem gente agora que não deveria estar presa e tá presa, pô. Que merda de democracia é essa? Que tipo de Brasil a gente tá construindo? Que tipo de homens que nós somos? Que daqui a 20, 30 anos o povo vai perguntar a mesma coisa que perguntou nas outras ditaduras. Não tinha ninguém pra poder parar esse cara? Não tinha ninguém para poder parar Hitler, não tinha ninguém para poder parar o Nicolás Maduro. O que eu sinto é, a gente precisa somente de homens corajosos. Sabe quem que é cúmplice disso? São os advogados, que tá todo mundo calado com os desmandos do Alexandre de Moraes. Cadê a merda do AB? Cadê os jornalistas? Cadê o pessoalzinho da Carta pela Democracia, que fez cartinha falando que o Bolsonaro era ditador e agora tá vendo o Lula ferrando, inclusive os professores, cagando para eles, dizendo que não vai dar aumento e é isso aí. Fique com o que vocês têm. Cadê os jovens desse país que não estão se revoltando, indo pra rua pra poder fazer isso? Se você não vai pra rua, você tá fazendo exatamente o que o Alexandre de Moraes quer. Se você não vai pra rua, você tá fazendo exatamente o que o Lula quer. Se você fica calado, ou se não ataca os de direita, né? Você está fazendo exatamente o que o sistema quer. Então, pra mim, são as palavras que eu queria dizer aqui. Desculpa estar tomando o tempo aí. Eu sei que talvez tinham perguntas, algumas coisas pra gente tocar essa entrevista. Mas o meu coração, a única coisa que eu tenho feito em todos esses dias é levantar boas pessoas no Brasil inteiro, que eu não precisaria estar fazendo, é orar
Eu tenho me permanecido firme com o Senhor, eu tenho orado, eu tenho jejuado, eu tenho ouvido as pessoas, eu tenho permanecido firme com o meu pai, com a minha mãe, que tem orado por mim. E a pressão é gigantesca. Quando eu lancei o vídeo, eu recebi uma mensagem da minha mãe, falou: meu filho, tô preocupado, porque você mexeu com um vespeiro, mas eu tô orando por você. Gente, o mundo não é mudado simplesmente por grandes feitos, não. Então, assim, que essas pequenas coisas que eu tenho feito agora... Se você chegou até o final desse vídeo, se inscreva em nosso canal, ative o sininho e coloque para receber todas as nossas notificações, dê um toque no botão curtir para nos apoiar. Esse é o canal Mover Gospel e eu espero por você aqui no próximo vídeo.